Tá gravando já, né? Fornecedores de roupas no atacado, fala comigo. Fornecedores de roupas no atacado, camisa fio 30.1 penteada. Meu irmão, você tá no lugar certo, tá? Se você tá procurando aí por fornecedor de roupas no atacado, camisa fio 30.1, tá no lugar certo, vou te botar na fita. E aqui você escolhe tamanho e estampa do seu jeito, tá? Eu sei que os fornecedores de roupas, eles não deixam você escolherem as peças. Vai tudo mixado, manda a estampa que você não quer, mas aqui você vai escolher tamanho e estampa. Tô gravando esse vídeo, primeiramente deixa um like, deixa um comentário aí, se inscreva no canal Arão das Malhas, que é versão Arão. Vamos pra cima, minha rapaziada. Pera aí, eu já esquecendo, não posso deixar de falar isso, gente. Olha, quando você entrar no nosso grupo de atacados, são mais de 30 grupos, tá? Provavelmente aí você vai entrar no grupo número 5. Quando você entrar no grupo, deixa nome, sobrenome, estado, para você não ser removido. Por quê? Pra gente poder segmentar o grupo. E outra coisa, você salvando o meu contato, eu sou o único administrador do grupo, tá? Eu e Faraó. Faraó tá lá, mas Faraó não fala muito. Me manda o print no privado que eu vou te mandar pro meu grupo VIP. Onde você tem acesso ao meu site catálogo, que controla todo o meu estoque. Você vai conseguir escolher peça por peça. Mas vamos parar com as delongas. Eu vou te mostrar agora. Eu gravei esse vídeo pra quê? Pra te mostrar a coleção nova que chegou, mano. Só peça linda, no 30.1 penteada. A malha tá até que meia veludada, beleza? Vou aqui pra minha mesa agora e vou te mostrar os modelos. Vamos pra cima, é nóis. Fornecedores de roupas no atacado. E agora, como eu falei, olha isso aqui. Só as lindas. Só as lindas, fio 30.1 penteada, já lavada, não encolhe, não desbota. Eu coloquei algumas aqui, porque foi que a galera tava tirando foto, certo? Ó, código IAN, tá? Código IAN, tá aqui. As referências, código de barra, preço sugerido, tá? Preço sugerido, tag padrão, ó. Vocês estão ligados já. Aqui também essa aqui, ó, a veludada, ó. E todas elas no 31 penteado. 31 penteado. Vou encostar bem aqui para vocês verem, ó. Não tem fragmentação entre uma trama e outra. Ribana. Perfeita. Acabamento fino. Olha isso. Olha isso. Cobre-gola. Costura dupla. Sem nenhuma sobra de material. Parte interna. Tagzada. Aquela tag que eu tô segurando o celular, não tem como, ó. Tag grossa, igual da loja, mesma coisa que você vai encontrar no shopping. Código IAN, Pedro, preço sugerido da camiseta. Você que tá procurando por camiseta fio 30.1, camisas fio 30.1 no atacado, né? Nos fornecedores de roupas masculinas no atacado, você tá no lugar certo. Clica no link agora aí embaixo para você garantir a sua vaga. Essa daqui você já conhece a marca também, essa grife braba, ó. Outra coisa, passando o dedo aqui, ó, eu peguei a branca, que a branca ela cagueta logo, ó. Você vê que não tem transparência, olha aí, ó. Vê a gramatura dessa peça aqui. Essa aqui é autêntica fio 30.1, camiseta fio 30.1, penteada. E eu tenho todos esses modelos aqui, vocês não têm noção, mano, ó. É muito modelo, isso tudo vai pro site, tá? Tudo vai pro site. Você consegue escolher tamanho e estampa, né? Do seu jeito. Pode misturar com camisa gola polo, com bermuda jeans, tá? Você que tá querendo camiseta pima, camiseta, deixa eu ver aqui. Aquelas que o pessoal pedem muito, 40.1. Que é febre isso? 40.1 harmonizada. Mano, isso tudo a gente tem no nosso site. Clica no link agora aí abaixo pra você participar do nosso grupo. Essa daqui eu vou te mostrar, olha só o detalhe da costura da gola. Ó, produto, feria, detalhe. Malha encorpada. Nessas bananadas aí não, que vocês veem não, tá? Malha encorpada. Entendeu? Cai pra dentro aí, não perca essa oportunidade. Clica no link, participa do nosso grupo. Deixa nome, sobrenome, estado para não ser removido. E como eu sempre digo, we are together, let's lay hacker pra dentro. É nóis, tchau, tchau. Vai. Uma grupo de vinho do Arão. E 17 camisetas. Duas, três.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos somar aqui. 50 camisas. Na hora eu não dei conta de escolher pelo site. Entrei em contato com eles aí, uma moça muito simpática me atendeu e falou que ia me ajudar a escolher, me ajudou mesmo, veio tudo do jeito que eu queria. 50 camisas, tudo sorteado, tudo do jeito que eu queria. 30.1, viu gente? Muito bonitas mesmo. Todas do meu agrado. Adorei todas elas. Todas. Aqui, ó, vou colocar um pouco pra vocês verem. Elas são muito bonitas mesmo, fiquei muito satisfeito com a minha compra. Adorei. Quero agradecer a vocês aí, todos aí. Muito obrigado pelo atendimento. E vocês podem confiar, viu, gente? Pode pedir, porque é uma empresa séria. Vem do jeito que mostra mesmo o vídeo. É a primeira vez que eu compro, nunca tinha comprado. E gostei demais. Vou comprar muitas e muitas vezes. Muito obrigado mesmo, Marão e toda a equipe, viu? Então, vou abrir aqui. Essa que eu achei mais bonita, só pra vocês verem. O tanto que a qualidade dela é boa. Eu gostei muito mesmo. Só de ver a embalagem, já dá pra gente ver, né, gente? Que o trem é de qualidade mesmo. É muito bonita mesmo. Aqui, ó. Gente, mas é linda, ó. Nossa! Que lindo, ó, o emborrachado vem muito perfeito, muito arrumadinho, do jeito que eles mostraram no vídeo, todas as etiquetas. Eu vi no YouTube, aí interessei, entrei no grupo e consegui fazer minha compra, graças a Deus. Vou comprar muitas vezes mais, vieram todos muito lindos. Obrigada.